Esse homem que a gente vai revelar aqui está louco de saudade de você. Sabe quem é? Vamos te revelar agora, inclusive com a letra inicial. Esse homem que está louco de saudade de você, meu amigo e minha amiga, a aliança, a parceria, o compromisso. Vocês já criaram algo juntos, já houve aí um comprometimento juntos, promessas que foram cumpridas onde traz o entendimento, soluções, tá? É algo realmente que essa pessoa tem de muito valioso com relação a você. Ele vem tomando uma ação, tá com saudade, mas não vai morrer dela. Sabe por quê? Porque ele vem até você. Eu vejo aqui um convite para sair de noite, ao final de um expediente, à luz do luar. Olha ele te admirando. Eu vejo ele vindo te buscar, ou vindo ao seu encontro, mas vem de uma forma diferente. Não é como sempre. Tem algo diferente. Ou é conhecer um novo lugar ou a forma que vem te surpreende. É fora do óbvio. Letra inicial, lembrando que pode ser nome, sobrenome ou apelido: temos um U, M, O, G, I, Y e C.